Começa agora mais um OAB Nacional. Seja bem-vindo, seja bem-vindo. Este programa será um pouco diferente. Eu sigo em casa fazendo a minha parte, por isso o cenário deste programa é aqui. Nós do Conselho Federal estamos preocupados com a saúde de todos os brasileiros e brasileiras. O Conselho Federal está tomando medidas para proteger a advocacia em meio à crise do novo coronavírus. Medidas de modo a evitar o grande contágio, a espalhar esse contágio ao longo do tempo, permitindo que o sistema de saúde dê atenção à demanda, é primordial no momento que nós estamos vivenciando. Eventos e reuniões que seriam realizados pela ordem foram suspensos. Seguindo as orientações do Ministério da Saúde e da Organização Mundial da Saúde, o OAB Alagoas suspendeu a realização de todos os eventos agendados para este mês de março. E neste programa você ainda vai conferir as últimas notícias do site da OAB. A Ordem dos Advogados do Brasil se preocupa constantemente com a saúde de toda a advocacia brasileira, colaboradores da entidade e sociedade. Em virtude do novo coronavírus, Covid-19, a diretoria do Conselho Federal publicou uma resolução que amplia as medidas necessárias à contenção dele na instituição. A resolução de número 6 deste ano determinou a suspensão de todas as reuniões e eventos que seriam realizados no Conselho Federal até o dia 31 de março. Ainda dispensou servidores e demais colaboradores e terceirizados da jornada de trabalho presencial neste mesmo período. A resolução segue as diretrizes impostas pelo governo do Distrito Federal e também adota as medidas de prevenção necessárias diante da classificação como pandemia pela Organização Mundial da Saúde. A taxa de contaminação do vírus é muito alta. Então a letalidade é baixa. Mas porque a contaminação é alta, há uma grande demanda do sistema de saúde, seja ele público, seja ele privado. E porque há uma alta demanda no sistema de saúde, não necessariamente o sistema de saúde dará conta desse grande pico. Por isso, medidas de modo a evitar o grande contágio, a espalhar esse contágio ao longo do tempo, permitindo que o sistema de saúde dê atenção à demanda, é primordial no momento que nós estamos vivenciando. E essa circunstância foi estabelecida no Boletim Epidemiológico número 5, publicado pelo Ministério da Saúde no dia seguinte à OMS, Organização Mundial da Saúde, dizer que estamos vivendo uma pandemia. A ordem acompanha o progresso do novo vírus desde o início, quando estava restrito à China. À época, uma coordenação Brasil-China foi criada para monitorar o avanço do Covid-19, além de atuar no combate às fake news que surgiram sobre o vírus. Através da Comissão Especial de Bioética e Biodireito, a ordem também acompanhou planos e ações do governo, além de confrontar informações nacionais e internacionais que envolvem o tema. Lá, nós já alertávamos para alguns problemas que estariam por vir. O primeiro deles diz respeito, naturalmente, a estarmos todos preparados e conscientes da devida gravidade que é este problema. O segundo diz exatamente acerca da instrumentalização do Poder Judiciário para estar adequado para manter sua atividade, sua prestação jurisdicional com eficiência para a população, mesmo em situações de calamidade sanitária. Então, de tudo isso nós já estávamos fazendo desde aquele momento, assim que começou, antes mesmo de chegar o coronavírus aqui para o Brasil. Posteriormente, nós, tendo chego, nós mantivemos todo o monitoramento, o diálogo com as instituições, ainda estamos mantendo todo esse diálogo e acompanhando, oferecendo apoio jurídico para o que for necessário, inclusive estimulando, falando de aquilo que nós estamos observando, além de municiar também o Conselho Federal. Neste momento, já emitimos boletim, atualizando a nota técnica com aquilo que tem se descoberto e com aquilo que nós observamos que tem se tornado necessário fazer, normalmente diante das reações
de todas as instituições democráticas neste caso de pandemia que nós estamos vivenciando. O Conselho Federal está tomando diversas medidas para proteger a advocacia em meio às consequências que a pandemia tem gerado. Ao Conselho da Justiça Federal, a OAB enviou um ofício que requer que o órgão efetue, ainda no primeiro semestre deste ano, a liberação dos precatórios federais. O pedido argumenta que o cenário causado pela pandemia do coronavírus justifica a medida excepcional. Ao Supremo Tribunal Federal, a ordem requereu que a resolução do STF, que alterou o regimento interno da corte para julgamento virtual e sustentação oral por meio eletrônico, seja considerada de caráter excepcional, transitório e que acabe assim que a crise atual chegue ao fim. Para que isso aconteça, a OAB quer que a medida seja delimitada de maneira clara em relação ao seu alcance e duração. Além disso, a OAB trabalha em conjunto com o Conselho Nacional de Justiça para deliberar a padronização das medidas a serem adotadas pelo Judiciário em todo o país. O conselheiro federal da OABDF, Francisco Caputo, representou a advocacia no encontro. A padronização de medidas referentes a teletrabalho, teleatendimento, relação com colaboradores, suspensão de prazos de audiências, sessões de julgamentos, audiências de conciliação e perícias médicas foram alguns dos temas abordados. O comitê finalizou a sua segunda e definitiva reunião. Agora o texto final está sendo sistematizado e será submetido ao plenário virtual do CNJ para a deliberação dos senhores conselheiros. Diversas sugestões da OAB foram apresentadas ao órgão. São elas: o funcionamento do Poder Judiciário deve ser preservado com o uso das ferramentas tecnológicas. Nos processos eletrônicos, os prazos não devem ser suspensos. Medidas de suspensão de audiências devem ser adotadas e, a partir daí, a situação deve ser reavaliada para seguir os protocolos das autoridades de saúde pública. Para casos de urgência, as unidades judiciárias devem preservar um mínimo de atendimento presencial. Magistrados e cartórios deverão divulgar os números para teleatendimento, atendimento que deve ser facilitado e assegurado plenamente. Canais virtuais de entrega de memoriais deverão ser disponibilizados. Comitês de crise nos tribunais devem ser criados e com participação da OAB. Os tribunais devem promover iniciativas para implementar audiências por videoconferência. E processos urgentes devem prosseguir normalmente. Seguindo uma recomendação, uma sugestão do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, os pontos principais, que era exatamente a suspensão dos prazos processuais de processos físicos e a continuidade do trâmite normal dos processos que estão tramitando em meio eletrônico, foi acatado pela totalidade do comitê. Também foi por unanimidade que a sugestão da OAB de suspensão das audiências e dos julgamentos também foi acatado por unanimidade. De modo que todas aquelas preocupações da Ordem dos Advogados do Brasil no sentido de preservar a vida dos advogados, dos magistrados, dos servidores e da própria sociedade, mas garantir também ainda a continuidade da prestação jurisdicional através desse meio do processo eletrônico que já está bastante difundido no nosso país, foi totalmente atendido pelo comitê. O Conselho Federal da Ordem está em parceria com o Ministério da Saúde no enfrentamento ao novo coronavírus. A campanha oficial, que conscientiza toda a população sobre as formas de combate ao Covid-19 e as informações atualizadas, estão sendo divulgadas também pelos canais oficiais da OAB. Coronavírus, o que você precisa saber e fazer. Para se prevenir, lave sempre as mãos até a altura dos punhos com água e sabão ou use álcool em gel 70%. Ao tossir ou espirrar, cubra nariz e boca com lenço ou com o braço, nunca com as mãos. Evite aglomerações e mantenha os ambientes limpos e ventilados. Não compartilhe objetos de uso pessoal. Evite abraços, beijos e aperto de mãos. Caso apresente os sintomas, ligue 136 ou procure um posto de saúde. E as seccionais também estão engajadas na campanha contra o vírus.
De norte a sul, todas as seccionais estão empenhadas em conter a proliferação do novo coronavírus. No Rio Grande do Sul, a campanha de orientação da população está muito forte. As redes sociais da seccional apontam como se prevenir. Além disso, um requerimento em favor da advocacia foi protocolado para que haja a suspensão de prazos. O fórum é o palco de muitos colegas advogados e a própria cidadania aglomerada. E por isso que nós estamos solicitando aos tribunais, Tribunal Regional Federal, Tribunal Regional do Trabalho e Tribunal de Justiça do Estado, a suspensão dos prazos e, acima de tudo, a suspensão das audiências por um tempo determinado, no sentido já de um critério de prevenção, evitar com que o advogado esteja em ambiente aglomerado e esteja em situação de risco. Nós temos advogados com mais de 60 anos, nós temos advogados em grupo de riscos e a advocacia vive-se do trabalho do advogado. Mas não adianta o advogado simplesmente trabalhar e não cuidar da sua saúde. E é dever institucional nós alertarmos sobre isso, seguindo as orientações daqueles que entendem, daqueles que, de alguma maneira, criam as políticas públicas, que é o Ministério da Saúde, as autoridades de saúde pública. A OAB Ceará também abraçou a campanha de prevenção e ainda trouxe nas redes sociais os canais oficiais para esclarecimentos sobre o Covid-19. Fake news não. A Ordem dos Advogados do Distrito Federal alertou a advocacia sobre as mudanças no funcionamento da seccional. As medidas de prevenção seguiram a recomendação do governo do DF. Uma live tirou as dúvidas da advocacia da região. Mas é muito importante no entendimento da ordem, isso foi debatido no nosso conselho, foi debatido com os presidentes das subseções, é muito importante que nós tomemos essas medidas por precaução, porque talvez seja muito melhor ou menos ruim, vamos chamar assim, mas passarmos por algumas dificuldades agora, por menos tempo do que o vírus se proliferar e tornar a atividade, a nossa atividade e da sociedade de uma forma geral, é muito mais prejudicial, muito mais perigosa no futuro próximo. Então nós pedimos a ajuda de vocês, advogados e advogadas, para que dentro do possível coloquem os seus escritórios com home office. Em Rondônia, além da campanha de prevenção nas redes sociais, a seccional, em parceria com a Caixa de Assistência do Estado, distribuiu álcool em gel nos fóruns, salas de apoio e também a todos os servidores da OAB Rondônia. Cuidado sem pânico. É assim que se previne o coronavírus. Com essa campanha, a OAB Alagoas chama a atenção para a importância da prevenção e pede para que a população não desespere. O mundo está em alerta. Os números de casos suspeitos, confirmados e, infelizmente, de mortes, são atualizados diariamente. A conscientização é a nossa maior arma. Seguindo as orientações do Ministério da Saúde e da Organização Mundial da Saúde, a OAB Alagoas suspendeu a realização de todos os eventos agendados para este mês de março. Audiências do TED e reuniões de comissões também foram suspensas. Estamos acompanhando a evolução dos atos expedidos pelos tribunais e vamos exigir que a advocacia seja ouvida. Reforçamos nossos canais de atendimento não presenciais na secretaria e na tesouraria da seccional. Em todos os setores dos prédios da OAB Alagoas, foram disponibilizados álcool em gel 70%. Nossos funcionários foram orientados aos cuidados que devem ser tomados. A OAB Nacional, em conjunto com as 27 seccionais, vai continuar o trabalho de orientação, conscientização e prevenção. Faça você também a sua parte. As últimas notícias do site da Ordem. O presidente da OAB Nacional, Felipe Santa Cruz, participou do terceiro colégio de presidentes de subseções do Rio de Janeiro. Durante o evento, Santa Cruz pediu coragem e criatividade aos líderes de subseções para que todos resistam à crise econômica da advocacia e ajudem a advocacia da ponta que mais precisa da atuação da entidade. O Conselho Nacional do Ministério Público atendeu um pedido da OAB e determinou que não se pode associar o atendimento de advogados ao preenchimento obrigatório de formulários e nem exigir justificativas para marcação de audiências na Procuradoria Eleitoral do Estado,
Para a OAB, a medida viola as prerrogativas da advocacia. O presidente da Comissão Especial de Defesa da Federação e membro honorário vitalício da OAB, Ofir Cavalcante, participou de uma audiência pública no Senado. O tema foi a PEC 186 de 2019, que dispõe sobre medidas de controle das despesas obrigatórias e de reequilíbrio fiscal em orçamentos públicos. A OAB é contra a proposta que pode criar um novo constitucionalismo no país. A OAB ajuizou no STF uma ação direta de inconstitucionalidade contra uma lei do Estado de Mato Grosso, que fixa valor das custas, despesas e emolumentos praticados pelo Poder Judiciário Estadual. Para a OAB, a medida confronta a Constituição da República. As notícias completas você confere no site www.oab.org.br. Vale lembrar que a consulta online sobre os novos limites da publicidade na advocacia ainda está disponível para que você, advogada, advogado, participe conosco. Confira como é fácil. A consulta está aberta a toda a advocacia brasileira. Primeiro, acesse o site da Ordem dos Advogados do Brasil, www.oab.org.br. Já na página principal, você pode ver o banner na lateral direita do site. Limites da publicidade na advocacia. A OAB quer ouvir você. Ao clicar, será encaminhado ao login. Agora você, advogado, advogada, precisa preencher seus dados pessoais e número de segurança da carteira da ordem. Tudo preenchido corretamente, acesso permitido. A pesquisa já aparece para você. A OAB quer saber. Você é a favor da flexibilização das regras de publicidade da advocacia? Você é a favor da publicidade e propaganda da advocacia em redes sociais? Na sua opinião, devem ser regulamentados limites da publicidade da advocacia nas redes sociais, como patrocínio de postagens, comentários de casos? Você é a favor da utilização de plataformas digitais para intermediação e divulgação de serviços profissionais? Você é a favor da divulgação de serviços jurídicos específicos? Ao final da pesquisa, a OAB quer saber a sua sugestão para os novos limites da publicidade na advocacia. Não deixe de participar! Nós queremos ouvir você. A nova edição da revista digital da OAB, Advocacia Hoje, já está disponível. Na capa, uma homenagem ao advogado Eduardo Seabra Fagundes, que morreu no fim do ano passado. Ele, que foi presidente da Ordem durante a ditadura militar, foi peça-chave para a manutenção dos direitos da advocacia e dos cidadãos. Grandes nomes contribuem para esta terceira edição da revista, com textos atuais, objetivos e temas diversos. Não deixe de conferir a terceira edição da revista digital Advocacia Hoje. O conteúdo completo está disponibilizado no nosso site www.oab.org.br. Agora é a hora do quadro OAB Mulher. A OAB Pernambuco levou a pauta Prerrogativas da Mulher Advogada ao Tribunal de Justiça do Estado. A comitiva da seccional conscientizou e esclareceu magistrados e servidores sobre os direitos da advocacia feminina. Confira na reportagem da OAB Pernambuco. A OAB Pernambuco abriu março, mês da mulher, com ações para a valorização da mulher advogada. O presidente Bruno Batista e representantes da Ordem no Estado se reuniram com a desembargadora Deise Pereira, coordenadora do Núcleo Estadual da Mulher em Situação de Violência Doméstica e Familiar do TJPE. Na pauta, as prerrogativas da mulher advogada dentro do sistema judiciário. O pleito trazido pela Comissão da Mulher Advogada foi exatamente relacionado com o que diz respeito às prerrogativas que são específicas da mulher, em situações diferenciadas, como, por exemplo, quando estão gestantes. Então, que o tribunal pudesse, de fato, ter um olhar diferenciado para isso e conseguir assegurar que essas prerrogativas sejam observadas. Bruno Batista pontuou ainda
a importância da entrega de uma cartilha informativa sobre a Lei Júlia Matos. Hoje viemos falar com a desembargadora Deise, que é a coordenadora da mulher no Tribunal de Justiça, sobre a cartilha da mulher advogada, uma iniciativa do Conselho Federal da OAB, que a gente está reproduzindo por meio da nossa Comissão da Mulher Advogada, para conscientizar também magistrados, servidores e o público com relação às prerrogativas aprovadas pela Lei Júlia Matos, que já está em vigor já há algum tempo, mas que é preciso a gente disseminar isso, trazer mais informação para que possa ser efetivamente cumprida. Além da entrega da cartilha, a Comissão da Mulher Advogada conta também com uma série de ações programadas para o mês de março. Fazer palestras na auditório da OAB, 8 painéis, onde vamos ter várias palestrantes mulheres abordando várias temáticas, dentre elas a mulher no trabalho, a mulher e a violência doméstica, a mulher no tribunal, a mulher no judiciário. Enfim, com várias temáticas que envolvam o gênero feminino. Vamos conferir o quadro Jovem Advocacia. Uma história exemplo. Leonardo Lima, aos 22 anos, se formou em Direito e durante o 9º período da faculdade já havia passado no exame de ordem. Na formatura, já como advogado, o rapaz dedicou o diploma ao pai, que é gari, e se esforçou a vida inteira para garantir os estudos do filho. Vamos conferir mais sobre a história do jovem de Rondônia. Hoje, Leonardo é advogado, graças aos esforços dos pais que sempre trabalharam muito para garantir os estudos do filho. Durante a minha infância, eu costumo assim, analisar a minha infância como algo que me ajudou muito a chegar onde eu estou hoje, né? A minha bolha social sempre foi de pessoas com muitas dificuldades, né? E eu via que, através dos ensinamentos dos meus pais, principalmente, o exemplo de vida do meu pai, que ele sempre contava que tinha muita dificuldade, sempre teve muita dificuldade, e ele falava que a educação era a transformação da nossa vida, né? E eu sempre tentei levar isso a sério, porque na minha bolha social sempre foi de pessoas com muitas dificuldades, e isso eu via exatamente porque era muito difícil a gente levar os estudos a sério, muitas das vezes, tendo que buscar ajudar dentro de casa também, né? Para o jovem advogado, a prova do exame de ordem não foi uma surpresa. Meu pai, um gari, e eu digo assim, gari, às vezes as pessoas associam essa função como acho que um pouco abaixo da classe social, né? Menospreza, mas eu tenho um exemplo do meu pai e da minha mãe, digo assim, como pessoas de garra, que sempre acreditou no trabalho, sempre acreditou no estudo. Meu pai como gari, eu até costumo dizer que ele ganhava muito mais, um pouco mais do que minha mãe como educadora. A minha mãe, até os 34 anos, ela só tinha o ensino fundamental. Depois que ela conseguiu concluir o seu ensino médio, já depois dos 34 anos, hoje ela é formada em letras, formada em pedagogia, e isso foi já de uma idade avançada, o que me deu um fundamento para acreditar que realmente a educação era o caminho mais acertado para seguir. E meu pai, por mais que ele tivesse só um ensino fundamental, ele sempre teve princípios muito fortes passados para mim. Muitas das vezes pessoas sem graduação têm muito a nos ensinar sobre a vida do que muitas das vezes aquele que é formado e tem muito exagero de ignorância para poder passar por lição de vida para outro, né? Antes mesmo de se tornar advogado, Leonardo foi acolhido pela seccional Rondônia. O trabalho com os jovens é muito importante para todo o sistema OAB. Nós temos uma comissão específica para isso, que é a Comissão de Acolhimento à Jovem Advocacia. Essa comissão, ela atua desde quando ocorrem os exames de ordem, acompanhando, dando aquele apoio ao bacharel que presta o exame de ordem, até o momento em que ele pede a sua inscrição nos quadros da OAB. No dia de recebimento da credencial, o jovem advogado, aquele advogado que será compromissado, ele recebe uma série de palestras voltadas para o início da carreira, palestras importantes para o desenvolvimento dele na carreira advocacia. O jovem advogado é exemplo do trabalho que a seccional faz. Eu digo que eu não tive tanta dificuldade pela razão que eu sempre resolvia muitas questões anteriores, né? Eu procurava pegar as provas anteriores e ir resolvendo. E eu via que
que no exame de ordem eles tinham um perfil de cobrança. Muitas das vezes, uma mesma questão ela era cobrada em outros exames, mas de forma diferente. Mas o perfil sempre era o mesmo. Por mais que eu não tivesse determinada matéria no meu currículo até então estudando na faculdade, eu tinha um hábito de resolver. O sistema OAB é tão preocupado com a advocacia em início de carreira que várias seccionais do país, como a de Rondônia, possuem espaços de trabalho voltados aos jovens advogados e advogadas. Nós temos, por exemplo, escritórios compartilhados no interior do estado e aqui na capital nós temos o Espaço Caaro. No Espaço Caaro, além dos escritórios compartilhados, nós disponibilizamos computadores para que a jovem advocacia possa utilizá-los. Nós temos um espaço lá onde pode ser feita a certificação do token. Aliás, é importante se dizer, a nossa seccional, quando o advogado presta o compromisso, ele já recebe de graça, sem custo algum, o token para poder advogar. E no Espaço Caaro, nós temos lá uma empresa certificadora que faz isso a um preço subsidiado. Então, todas essas ações são voltadas para atender e acolher a jovem advocacia e diminuir as dificuldades no início da carreira. E com tanto apoio neste início de carreira, Leonardo já até sabe onde quer estar em alguns anos. A certeza é de que eu quero que as pessoas associem o Leonardo aqui há mais 22 anos. É com o Leonardo lembrar Leonardo Lima e associar essa profissão que eu tanto amo, consolidando nesse mercado tão competitivo e tão apaixonante que é a advocacia. Ao falar Leonardo Lima, consigo associar. É aquele advogado criminalista que eu conheci lá no início, menino sonhador. É esse que eu projeto. E este OAB Nacional termina aqui. Obrigada por sua companhia. Vale reforçar mais uma vez que você também precisa fazer o seu papel no combate a este novo coronavírus, Covid-19. A OAB vai seguir a sua parceria com o Ministério Público e todas as nossas redes sociais estão atualizadas com as informações para os cidadãos e também para a advocacia brasileira. Segue a gente lá. Tchau, tchau e até o próximo programa.